A história da Mitsubishi L200 no Brasil é uma narrativa rica e fascinante que abrange décadas de presença no mercado automobilístico brasileiro. Desde o seu lançamento no país, em meados dos anos 1990, o L200 tem sido estabelecido como uma das picapes mais icônicas e rigorosas do mercado. Vamos explorar essa história em detalhes. Ano de lançamento e chegada ao Brasil. A Mitsubishi L200 desembarcou no Brasil em 1993, sendo comercializada como uma picape média que logo ganhou reconhecimento por sua robustez, capacidade off-road e confiabilidade. A marca japonesa Mitsubishi, que já tinha uma presença consolidada em outros mercados globais, apostou na L200 para conquistar o público brasileiro. Evolução ao longo dos anos. Desde o seu lançamento, o Mitsubishi L200 passou por várias gerações e atualizações, incorporando tecnologia avançada e inovações em design. O veículo evoluiu para se tornar uma picape que atende tanto às necessidades de trabalho pesadas quanto ao estilo de vida urbano, adaptando-se às mudanças nas preferências dos consumidores. Unidades vendidas. A Mitsubishi L200 encontrou um lugar especial no coração dos brasileiros, e suas vendas têm sido consistentes ao longo dos anos. Milhares de unidades foram vendidas desde o lançamento no Brasil, com números de vendas que variam de acordo com as condições do mercado e mudanças nas gerações do veículo. Seu desempenho no mercado brasileiro é notável e contribuiu para a consolidação da marca Mitsubishi no país. Impacto na indústria automobilística. A Mitsubishi L200 teve um impacto significativo na indústria automobilística brasileira. Sua presença contribuiu para a competição e inovação no segmento de picapes, incentivando outras montadas a aprimorar seus produtos para atender às demandas dos consumidores. A Mitsubishi L200 também se destacou como uma das picapes mais populares entre os consumidores que precisam de um veículo robusto para o trabalho e aventuras off-road. Longevidade e sucesso contínuo. O sucesso contínuo da Mitsubishi L200 no Brasil pode ser atribuído à sua qualidade, durabilidade e capacidade off-road. Essas características fizeram dela uma escolha confiável para proprietários que dependem de suas picapes para enfrentar desafios variados, desde canteiros de obras até trilhas off-road. Variações de modelos e versatilidade. Ao longo dos anos, a Mitsubishi L200 expandiu sua linha de modelos para atender a diversas necessidades dos consumidores. Ela oferece versões com cabine simples, dupla e aventureira, como a Sport, além de opções de tração 4x2 e 4x4. As especificidades da L200 contribuíram para sua longevidade no mercado brasileiro. Legado e reconhecimento. A Mitsubishi L200 conquistou uma base de fãs leais no Brasil, que reconhecem a qualidade e o desempenho deste veículo. Seu legado na indústria automobilística brasileira é notável e continua a ser uma escolha popular para consumidores que buscam uma picape resistente e confiável. A história da Mitsubishi L200 no Brasil é marcada por mais de 3 décadas de presença sólida no mercado automobilístico brasileiro. Sua durabilidade, peculiaridades e desempenho off-road se tornaram uma escolha popular entre os consumidores brasileiros, contribuindo para o sucesso da marca Mitsubishi no país. Com suas várias gerações e modelos, a L200 se tornou uma figura emblemática no mercado de picapes, consolidando seu lugar como uma das opções preferidas para trabalho e aventuras em território brasileiro. Existem várias razões para considerar a compra de um Mitsubishi L200. Aqui estão 3 razões pelas quais muitas pessoas estão optando por adquirir essa picape. A primeira é pela sua robustez e durabilidade. A Mitsubishi L200 é conhecida pela sua excepcional robustez e durabilidade. Ela é construída para suportar as condições mais difíceis, tornando-a uma escolha ideal para quem precisa de um veículo confiável para o trabalho, como agricultores, construtores e empresas que realizam operações off-road. A capacidade off-road da L200 é impressionante, permitindo que você enfrente terrenos difíceis com facilidade.
Segundo ponto, versatilidade. O L200 oferece uma ampla gama de modelos e configurações para atender às diversas necessidades dos consumidores. Você pode escolher entre cabines simples, duplas e versões aventureiras, além de opções de tração 4x2 e 4x4. Essas informações se tornam adequadas para uma variedade de aplicações, desde o uso diário urbano até atividades de lazer e exploração fora de estrada. E o terceiro motivo é pelo seu conforto e tecnologia. Além de sua resistência, o Mitsubishi L200 também oferece um interior confortável e recursos tecnológicos avançados. Muitas versões estão equipadas com recursos modernos, como sistemas de entretenimento, controle de clima, conectividade Bluetooth e assistência de direção. Isso torna a condução da L200 agradável tanto para o motorista quanto para os passageiros, tornando-a uma opção prática para o uso cotidiano. Em resumo, o Mitsubishi L200 oferece uma combinação única de resistência, coragem e conforto, o que torna uma escolha atraente para aqueles que buscam uma picape confiável que possa enfrentar uma variedade de desafios, seja no ambiente de trabalho ou nas aventuras fora de estrada. Se gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal Made in Urupês e deixar seu comentário. Até o próximo vídeo.